Foram mais de 20 anos dedicados à comunicação em Caxias. Locutor de rádio, apresentador de TV, empreendedor no ramo de publicidade, o comunicador Arailton Santana, que faleceu aos 44 anos, de infarto em casa, será lembrado como alguém com múltiplos talentos pelos amigos que tiveram a oportunidade de estabelecer alguma convivência. Arailton, por muitas vezes a gente conversou, eu sempre incentivando ele, Arailton, vamos trocar de carro, aí trocou de carro. Arailton, vamos fazer faculdade, ele entrou na faculdade, nós somos amigos de faculdade, nós somos amigos de profissão. E sempre que a gente se falava, sempre a mesma brincadeira, uma pessoa muito tranquila. Infelizmente, Deus escreve de uma outra forma, né? Rapaz, é uma tristeza, não só, né, para a família, né, como para os amigos, como também para a comunicação no município de Caxias, né? Porque o município de Caxias perdeu, eu acho, um grande comunicador, né? E um grande publicitário, eu sempre disse, o Arailton é um grande publicitário. Alegre, extrovertido, no rádio ficou conhecido como o locutor Alegria. Na vida familiar, alguém que estava sempre disposto a ajudar. Hoje é um momento muito grande de tristeza para a nossa família. Porque o Arailton, eu convivi com o Arailton, meu primo, nós fomos criados juntos aí. Ele sempre um menino bom, trabalhador, introvertido, brincalhão. Ele é que animava a família nossa. Gente boa demais, para a família toda. Sempre ele dizia assim, olha, vocês podem ficar tranquilos com a minha família. E eu vou ajudar vocês tudo. Eu vou ajudar você, meu amigo. Eu vou ajudar você, meu primo, a família toda. Na noite dessa segunda-feira, muitos amigos foram prestar as últimas homenagens nas dependências de uma funerária da cidade, onde o corpo estava sendo velado. Quando eu entrei na TV, foi através dele. Sempre me ajudava, sempre me incentivou a ser repórter, me levava para a rua para gravar, me dava conselhos. Hoje tenho 23 anos, mas o Arailton me ensinou bastante. Ser humilde, ser bondosa, sempre me incentivava a nunca desistir dos meus objetivos. E espero que Deus coloque ele num bom lugar. E eu só tenho a agradecer por tudo que ele fez pra mim, porque a gente trabalhou bastante tempo junto, né? Eu, ele, Alan, a gente sempre tava junto e rodava essa Caxias toda aí. E só tenho a agradecer pelo que ele me ensinou. Comunicação caxiense, ela perde não só um jornalista, um apresentador de televisão, um locutor de rádio, como um grande publicitário. Arailton Santana é um grande publicitário, um grande vendedor de comerciais, ele se virava, ele era polivalente, ele mesmo gravava, ele corria atrás. Arailton Santana ainda tentou a carreira política por duas vezes, como candidato a vereador, tendo conseguido construir muitas amizades. Arailton, por longo tempo, eu convivi com ele na TV Band, na Rádio Veneza FM, um parceiro de primeira hora. Não tinha momento difícil para ele, sempre estava procurando superar as dificuldades e sempre um parceiro. E eu aprendi muitas coisas com ele. Infelizmente aconteceu essa tragédia e nós estamos todos consternados com toda essa situação, os amigos, familiares, né? Os companheiros de partido, que foi um cara que lutou junto com a gente. E estamos aqui hoje aqui prestando essa homenagem a ele nesse momento tão difícil, não só para a família, mas também para os amigos. Sonhador, Arailton era alguém que gostava de viver a vida e fazer amizades. Para a família e principalmente para a mãe, o filho querido, que atravessa para o plano espiritual, deixando o filho e muitas saudades. É minha vida, ele é minha vida, eu não sei. Oh, meu paizinho de Nossa Senhora, proteja meu filho. Todo dia eu estou rezando a missa do Divino Pai Eterno para proteger meu filho e minhas filhas.